místico em mim, assim bem escondido. Um planeta inexplorado, um horizonte perdido. Me embrenhei na mata virgem, como um nativo zumbi. Mergulhei fundo no oceano, e como já que custou partir. Explorador sem experiência, marinheiro de primeira viagem. E tudo que eu tinha era só coragem. Coragem pra enfrentar, frente a frente eu comigo. Como se enfrenta o irmão no exército inimigo. Coragem pra encarar, frente a frente eu no espelho. Como se enfrenta o irmão que lhe nega um conselho. Quase no fim da estrada, uma voz veio me dizer: se você quer seguir, cuidado, não vai gostar do que vai ver. E a volta foi difícil, retornei de mãos vazias. Nessa minha ego trip, não fui Davi nem fui Golias. Explorador sem experiência, viajante sem bagagem. E o que eu tinha era só coragem. Coragem pra enfrentar, frente a frente eu comigo. Como se enfrenta um irmão no exército inimigo. Coragem pra encarar, frente a frente eu no espelho. Como se enfrenta um irmão que lhe nega um conselho. Coragem pra enfrentar, frente a frente eu comigo. Como se enfrenta um irmão no exército inimigo. Coragem pra encarar, frente a frente eu no espelho. Como se enfrenta o irmão que lhe nega um conselho. Um, dois, três, ah! É, man! Ei, Arthur, sou seu mosqueteiro. E eu seu escudeiro. É isso aí. Olha aí os bem-TVs do Canal Brasil em seu habitat natural. Peraí, o narrador chamou a gente de bem-TV? Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é bem-TV. Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é... Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando... Tá, chega. Já deu.